A gente está muito contente, né, de começar o ano desta maneira, com um evento com bastante sucesso como foi esse. Com, acho que tinha 14 ou 15 equipes e 200, aí quase 200 participantes. É um evento bom, grande, dá início ao calendário da natação. Vamos esperar que esse ano seja possível realizar o calendário todo. Para Tóquio 2020, quero disputar umas Paralimpíadas, ser a primeira, segunda, terceira melhor do mundo. Eu quero dar isso para o nosso país. O nosso país é muito importante, mesmo com tudo, crise, essas coisas. É o nosso país, a gente tem que defender. Bonito, né? Eu já perdi as contas, mas eu tenho a mais de 140 medalhas. Ah, é muito orgulho, é muito, muito bom estar aqui representando o clube curitibano. É que esse ano é treinando mais sério mesmo, tô treinando para o Parapan, tudo, para ir para Paralimpíadas. Eu comecei na natação, né, por causa da minha asma. Mas aí, como eu gostei do esporte, eu tenho o sonho de ir para as Olimpíadas. Quantas medalhas foram? Foram 7. 7 medalhas. Ouro? Foram 3 ouros, 4 pratas. A natação, além de esporte, ela é educação. Então, tudo que a natação traz para as crianças, traz para os praticantes, é aprender a lidar com as adversidades, crescer nos momentos difíceis, aprende a você cuidar do seu corpo, cuidar da sua mente.
Agora nós estamos voltando para Curitiba agora, hoje. Lá o pessoal vai fazer a festa. Vai fazer a festa. Estou muito, muito emocionado para ganhar 3 medalhas. Uma de ouro, 2 de prata. Eu tenho que agradecer os meus técnicos, a Fernanda e o Enio, que eles querem que eu venha vencer as barreiras. Foi ótimo o desempenho, todos saíram com medalhas, tem alguns que tiraram, conseguiram uma medalha, alguns conseguiram até 3 medalhas, foi muito bom. Esse aqui é a medalha de ouro que eu peguei de 50 costas. Agradecer toda a turma de Abidem e os técnicos também.